Oi, o Pateta vai viver muitas aventuras no seu novo emprego. Veja agora. Pateta. Em Babá de Baleia. Quadrinhos Disney. E tomara que a baleia pise em você.
Eita, iau! Esse cara está andando na baleia. As baleias podem ouvir suas companheiras a quilômetros de distância. E desde quando você virou baleia?
e de volta à Aqualândia. O Pateta arranjou um belo emprego. Sim, é muito melhor que ficar deitado na rede. Bravo cavaleiro! Gratidão por você ter assistido ao vídeo. E que você tenha um excelente dia!